Já chegaram, é? Bom dia, como vai? Tudo bem? Vamos nos divertir, vamos dançar, vamos cantar, vamos pular. Ninguém fala comigo, como podem ver, ninguém me dá atenção. Te amamos. Essa é a única que me ama, Fred. É, welcome to my house. Esse é da Vanessa, eu vou deixar aqui. Tem espelho aqui, umas águas. Eu adoro a porta do meu camarim porque se parece comigo. Agora eu tenho que comer, por isso tchau. Pá! Ah, tô comendo, eu tô aqui. Ah. Aí, galera, essa aqui é a minha mesa multijogos. Vou mostrar um pouquinho do nosso figurino. Quem será que tá aqui, hein? As Mulheres Maravilha. Fred, me tratam muito bem. The Oscar for the best pushing cart goes to... Thank you. Muito bom, muito bom. Não sou eu, são eles. É hora de trabalhar, me deixem trabalhar. Não tô conseguindo. Tchau. Ha ha ha!